Oi, pessoal, tudo bonzinho? Vamos lá, estamos juntos aqui. Questão de número 10. Ele diz assim: indique a cetona que é obtida a partir da reação de oxidação do 3-metilbutanol, cuja fórmula molecular é C5H10O2. Preste atenção. Butanol é um álcool, certo? Se é um álcool, isso tem que ser um álcool secundário para poder dar uma cetona. Porque se eu tiver álcool primário, ele dá aldeído e depois dá ácido carboxílico. Então, tem que ser um álcool secundário, não é? 3-metil, o que, pessoal? Butan 2-pol. Aqui, ó. 2 e aqui 3-metil. Butan 2-ol. Tá certo? Esse cara é um álcool. O que? Secundário. Álcool secundário é o que tem o OH ligado a carbono, o que? Certo? Secundário. Quando ele oxida, ele dá acetona. E a acetona oxida, Guga? Não, para nela, né? Então aqui, ó, a gente vai ter a formação da cetona. Olha aí. Quem é a Opa, quem é a acetona que vai ser formada? Essa moça aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vai ser 3-metil, o quê? Butan 2-ona. 3-metil, butan-2-ona. 3-metil, 2-butan-2-ona. Então, a resposta da questão, letra B de beijo. Lembrar, álcool secundário, quando oxida, dá cetona. E cetona não oxida mais, para nela. Legal? Disse, não foi legal? Foi muito legal, não foi? Guarda isso, hein? Beijo, pessoal.